Léo e Luli. O som do elefante. Este é o som do elefante, pronto para bramar novamente. Léo, Luli e amiguinhos, repitam todos com a gente. Então, Léo e Luli, vamos de novo? Este é o som do elefante, pronto para bramar novamente. Léo, Luli e amiguinhos, repitam todos com a gente. Parabéns! Este foi mais um som.